Você vai sair nesse vídeo, hein? Ah, então eu vou sair tirando foto com vocês. Vou mandar você lá pro YouTube. Tá bem original. Lá pro YouTube, hein? Ah, meu pai gosta daqui. Né, Rose? Gosta. Gosta sim. Como é que ele tá feliz? Tá. Um então, resgatando, né, origens. Lembranças. Quando a gente passar lá por fora.